Então, como eu prometi para vocês, aqui está o nosso omo líquido concentrado. Olha só que bonito que ele ficou, a textura dele. Ficou bem grosso. Então, a quantidade que você vai utilizar desse omo líquido aqui na sua máquina é bem pequena, em torno de 50 ml mais ou menos. E você lava aí até 10 kg de roupa. Isso que é uma ótima opção também para quem gosta de fazer sabão líquido para revender. Você pode revender aí o frasquinho de 1 litro em torno de 8 a R$ 10 aí, e a pessoa vai utilizar por muito tempo esse sabão líquido aqui, ok? É só para você ter ideia, com 1 litro aqui, ó, a gente fez um pouquinho mais de 1 litro, deu 1 litro e 200 mais ou menos. Só para você ter ideia, com esse 1 litro aqui, você consegue lavar mais de 100 kg de roupa. Só com esse 1 litro aqui, ok? Então é uma mistura bem simples, bem fácil. Você tem os produtos aí na sua casa, com certeza. E você faz aí em poucos minutos, aí no máximo 3, 4 minutos, já está pronto o seu omo líquido concentrado, ok? É só lembrando que aqui em cima, aqui, ó, nesse site, soformulas.com, eu disponibilizei para vocês uma apostila totalmente grátis. É só você abaixar ela com todas as receitas aqui do nosso canal, as receitas que eu faço e publico aqui no meu canal Paulo Adriano Lima. Então, caso você queira baixar essa apostila aqui gratuitamente, aqui embaixo, na descrição e no primeiro comentário, tem um link. É só clicar ali naquele link e vai levar para o site soformulas.com para você baixar sua apostila totalmente grátis, ok? A gente vai precisar aí de 1 litro de detergente. Eu gosto de utilizar esse detergente azul, mas caso você não tenha aí na sua localidade, você pode usar aquele detergente transparente ou amarelo, ok? A gente vai precisar aí de 100 gramas de sabão em pó. Eu coloquei aqui nesse copo americano, mais ou menos a metade dele, ó, dá 100 gramas, ok? E a gente vai precisar ainda de 150 ml de água para a gente fazer a dissolução desse sabão em pó. Juntamente com o sabão em pó, a gente vai colocar ainda uma colher de chá de bicarbonato de sódio, ok? Então, esses 150 ml de água aqui é para a gente fazer a dissolução desses dois sais que estão aqui. Pessoal, então, para fazer o nosso sabão líquido aí concentrado, a gente vai fazer duas misturas. A primeira mistura, a gente vai misturar aí os sais, no caso o sabão em pó e o bicarbonato. Vamos diluir ele com água. Vamos preparar aqui. Então, eu tenho 100 gramas do sabão em pó. E agora eu vou colocar mais uma colher de chá de bicarbonato de sódio. Então, essa aqui é a colher de chá, ó, pequena. Olha. Então, aqui no sabão em pó, juntamente aí com bicarbonato, a gente tem todos os sais inorgânicos responsáveis aí pela limpeza da sua roupa, transformando aí os dois detergentes em sabão líquido concentrado, ok? Só lembrando vocês que vai dar um pouquinho a mais de 1 litro, vai dar 1 litro e 200, 1 litro 150 mais ou menos. E com esse 1 litro 150, 1 litro e 200, você consegue lavar mais de 100 kg de roupa. Então aqui já tá os dois sais, o bicarbonato e o sabão em pó. Agora a gente só coloca água quente, que é de extrema importância você ferver a água, deixar ela bem quente, ponto de ebulição 95, 98 graus mais ou menos, e adicionar para diluir completamente esse sal que está aqui dentro, ok? Caso você não utilize a água em ponto de ebulição, a água fervendo, pode ocorrer uma separação de fase entre os dois produtos. Então a água tem que ser bem quente em ponto de ebulição para você diluir esses sais que estão aqui, ok? Então vamos colocar agora a água. Pessoal, então olha só. Eu coloquei aqui nessa leiteira, ó, a água, para vocês verem, ó. Ela está liberando as bolhas, então quer dizer que ela está em ponto de ebulição. Então é água assim que a gente tem que utilizar para diluir aí o nosso sabão, ok? Então vou colocar aqui 150 ml. Agora vamos misturar. Misture bem, misture mais ou menos uns 2 minutos, até diluir bem o máximo possível que você conseguir esse sabão em pó com o bicarbonato, ok? Então aqui é o ponto dela
tá bem misturado, tá ok? Eu peço para vocês misturar mais ou menos aí durante uns 2 minutos, 3 minutos aí, o máximo possível, para diluir bem essa solução, para não separar as duas fases, como eu disse para vocês, ok? Então vamos deixar do lado aqui, e na sequência a gente mistura já com os detergentes. Então agora o que a gente vai fazer? A gente só vai misturar as duas fases e já está pronto nosso omo líquido aí concentrado. A gente não coloca água porque o produto já é concentrado, então não há necessidade de água. Você vai utilizar da maneira que está aqui. Já já eu vou passar a receita para vocês de quanto que você vai utilizar em cada máquina certinho, para você poder utilizar e lavar suas roupas aí, ok? Então agora aqui, olha, já está grosso, ó, devido ao detergente. Então com esse sabão aqui que a gente vai colocar, a gente vai adicionar todas as propriedades aí, os sais inorgânicos que precisa para fazer o sabão líquido. Olha, não ficou nada, tá vendo? Todos os sais foi diluído. Então agora vamos só misturar ele aqui e já tá pronto. Olha só como ele engrossou bastante também. Como eu disse, ele é concentrado, então ele vai engrossar mesmo. Você vai se surpreender com a quantidade que você vai utilizar. A quantidade é muito pouco para a quantidade de roupa que você vai conseguir lavar com esse produto aqui. Olha só que bonito. Pessoal, então deixa eu mostrar para vocês como é que ele ficou aqui, ó. Deixa eu colocar nesse becker aqui mesmo. Tá limpo. Olha só. Aqui ele já tá pronto. Olha só que grosso que ficou. Bem viscoso, bem concentrado mesmo. Aqui dá para você lavar muita roupa com esse 1 litro e pouquinho aqui do sabão líquido. Ok? Então eu vou embalar ele agora. Daí eu vou passar para vocês as instruções da quantidade que você vai utilizar desse sabão líquido aqui na sua máquina, ok? Ó, então vai dar um pouquinho mais do que essa embalagem aqui, tá? Essa embalagem aqui é para 1 litro, então a gente fez aí em torno de 1100 1200 ml, ou seja, 1,2 litros do produto, então vai sobrar um pouco aqui na embalagem, ok? Então aqui, ó, deu 1 litro e sobrou um pouco, que já dá para você utilizar. Só esse pouco aqui, ó, já dá para você utilizar aí em 20 quilos de roupa. Eu vou mostrar para vocês então agora a quantidade que você vai utilizar para lavar suas roupas aí na sua casa, ok? Okay. Pessoal, então vamos para a receita aí para vocês utilizarem o sabão líquido na casa de vocês. Então para uma máquina aí de 10 quilos, você vai utilizar em torno de 50 ml desse sabão líquido concentrado. Mais ou menos essa quantidade que está aqui, ó, é suficiente para lavar 10 quilos de roupa. Então 50 ml equivale a 2 dedos de sabão líquido no copo americano. Então aqui eu estou com o copo americano, equivale aí a 2 dedos, ok? Então essa é a quantidade para vocês lavar 10 quilos de roupa.